Eu quero que você faça o seguinte: eu quero que você faça uma condição especial que é para todo mundo comprar mesmo, antes de mais nada. Tá legal. Vai fazer? Vou fazer uma condição, prometo. Ah. E olha, é pro pessoal que tá na Zona Norte. É mesmo? É mesmo. Casa Verde, mais especificamente dizendo: olha, condomínio Jardins do Carandaí. Carandaí. Vai ficar pronto quando? Tá pronto. Pronto pra morar? Sem dúvida nenhuma. Você pode vir aqui e verificar. Tá prontinho. Tá vendo? Essa já é a primeira vantagem. Fiz essa brincadeira? Quando vai ficar? Não, tá pronto. Você pode mudar agora. Bom, pertinho, para começar. Olha, você tem fácil acesso a Brasleme, você tem fácil acesso a West Plaza. Você está num ponto muito bom da Casa Verde. Está perto da Rua Relíquia e da Avenida Hilda Kolbe. Então você está pertinho de tudo, tem Carrefour, tem supermercados, tem bancos, escolas, É não é um isso? ponto muito bom. Comércio farto ali do lado. Tá? E o apartamento que está pronto para você mudar, você vai escolher. São dois ou três dormitórios, Roberto? Dois ou três dormitórios, ambos com suíte, ambos com terraço, uma ou duas vagas. Você escolhe, tá vendo? Você já começa a personalizar a coisa por aí. Dois ou três dormitórios, uma ou duas Exatamente. vagas. E para você tirar todas as dúvidas, vem conhecer o apartamento decorado que tá uma gracinha. Tem decorado? Tem um decorado Tem um lindo de decorado. morrer. E bom, agora vamos falar, eu quero que você fale bastante o que que você vai fazer. Olha, Você vai aceitar o quê? gente, tá acabando, é uma super promoção residencial. Eu tenho uma entrada facilitada, mensais do banco a partir de 694. O saldo você paga diluído com a construtora. Se você tiver dificuldade na entrada, você vem aqui que a gente acomoda bem. Mas eu queria que você falasse como é que você vai acomodar. Isso que é legal, Alberto. Vai acomodar assim. A entrada eu vou fazer em quatro, em alguns casos posso fazer em cinco. Como é que é? Posso fazer a sua condição, amigo. Ainda tenho um parcelamento com a construtora de até 60 meses com a parte da construtora. Ah, Eu é? faço, O que for da construtora em até 60 meses. Ainda melhoro mais ainda o Vai, negócio. aí que Você é tem legal. fundo de garantia? Você pode usar fundo de garantia na entrada. Te dou a escritura definitiva. E está pronto, com total segurança. Então, o que você vai fazer? Passa lá. Todos os dias, das 9 às 19, na rua Carandaí, 645. Casa Verde. Vendas? Itaplan. Telefone 3061-2233. Bem.